imagens, os escritos deixados de um passado de glória e alegria. Já em um canto da casa, é decorando na harmonia. Uma festa com pessoas confraternizando, uma época distante deixada no tempo. Um videotape cotidiano passado pelo DVD, agora no pendrive. Até chorar, só o luxo de cada ano mexendo na cabeça desse povo. Tecnologia moderna, saudade ainda é mais antiga. É uma questão de moda, tudo é uma questão de moda adquirida pela essa tal humanidade. Vale ridículos na prova, os olhos são belos pela sociedade. Roupas ridículas são belas pela sociedade. Uma calça jeans rasgada, desbotada, sapato envelhecido, camisa mal feita. Se tudo isso chamar em moda, que martírio, esse é meu juízo de dizer está claro. E antes eu já fazia reclamar, bom, tudo que está a ver. Pessoas eu já fiz, 1980, minha roupa era rasgada, lá em pátio, as imagens escritas, eu dependurei nas minhas memórias da moda.